duas para vocês verem, são gêmeas. Eu vivo confundindo, uma vez apresentei uma segurando a mão da outra, ela assim, ó. Não, não sou eu, né? Essa é a Luísa e essa é a Júlia. A Júlia também quer cantar uma musiquinha para vocês, tá bom? Qual é a música? Dom Buricoro. Então, com vocês, a Júlia Kitaguchi vai cantar Dom Buricoro Coro. Thank you.